Vamos chamar o próximo atleta do Cordeiro Azul para a terceira luta da noite. Adenísio Índio. Oh!
Muito bem, senhoras e senhores, após três rounds, decisão unânime, vencedor do combate, Adenísio Pinto! Convidamos para entregar o troféu ao lutador vencedor, o senhor diretor executivo dos Diários Associados, Geraldo Teixeira da Costa Neto. E atenção, senhoras e senhores!